A preparação para a tradicional festa de São Pedro segue a todo vapor. Esta semana, os voluntários deram início à produção das massas de pastéis. Para esta edição da festa, serão 47 mil massas, mais de 1.500 quilos de farinha e pelo menos 300 dúzias de ovos serão utilizadas. A encarregada pela receita é a dona Carmen Bortolon. É a mesma massa do ano passado, é uma massa já há muitos anos, né? É uma receita já velha, né? E o ano passado foi sucesso e esse ano também vai ser um grande sucesso porque a massa é sensacional. A produção das massas segue ao longo desta e da próxima semana e toda a ajuda da comunidade é bem-vinda. A mão de obra é muito bem-vinda, né? Vocês podem ver hoje a gente está começando agora, início da tarde, começamos ontem a produção. Então falta gente para mão de obra, porque assim, afinal de contas, 47 mil massas são massas, né? Então o pessoal que tem um tempinho livre, a gente está começando todo dia, das 13h30 até as 21 horas aqui na parte superior do pavilhão São Pedro, vem ajudar. O pessoal fala, mas eu nunca fiz, eu não sei mexer com massa. Ah, você vai saber, vai aprender alguma coisa, vai conseguir fazer sim, toda ajuda é muito bem-vinda. Para esta edição da festa, novamente serão preparados 7 sabores de pastéis, aqueles mais pedidos. Entre eles estão de carne, de pizza, de queijo, de palmito, tem pastel de chocolate, de banana, são vários sabores. Aquelas pessoas que têm dificuldade de vir até o pavilhão para retirar o pastel vão poder pedir novamente o delivery. A comercialização dos pastéis começa no dia 21 de junho e segue até o dia 27. O valor será R$ 6,00. Bom, nós temos 6 fritadeiras que vão ficar atendendo ao pavilhão e adquirimos mais 6 fritadeiras para estar atendendo somente ao delivery. Ao delivery propriamente dito, só faz o pedido pelo WhatsApp e recebe na sua casa, na sua empresa, pelo motoboy. Ou também aquela pessoa que, eu vou na missa às 3 horas e quero sair, quero levar 10 pastéis para casa. Faz o pedido e pode passar, retirar. Mas daí, esse local da retirada vai ser na Casa de Carnes, aqui do que faz parte do complexo do pavilhão, mas que fica em frente à Feira do Produtor Rural.